Wilson, vamos lá, eu estou querendo te conquistar. Estou de olho no Wilson. Wilson é um gato. Wilson é divertido. O Wilson é o que é que quer que você deseja aí, tá bom? Num parceiro, numa parceira. Pode ser o Wilson ou o Wilson. E aí eu quero manter um papo gostoso, porque, gente, não tem relacionamento que se sustente se o diálogo, se a conversa não for gostosa, tá? Não tem relacionamento. Nossa, mas a nossa vida conjugal, sexual, usual, é maravilhosa. Mas e o diálogo flui? Você faz o Wilson rir? O Wilson faz você rir? Vocês se divertem juntos só conversando? Você se abre com o Wilson se abre com você? Se a resposta dessas perguntas foram não, tem alguma coisa errada por aí. Muito provavelmente é difícil desse relacionamento se manter a longo prazo. Como é que eu faço para manter o papo bem gostoso com o Wilson? Pergunte sobre ele. Pergunte sobre as coisas que ele está fazendo. E conforme ele fala, você fala um pouco de você. Mas nesse momento é mais sobre o Wilson e menos sobre você. É muito chato quando você está num relacionamento que tudo é eu fui viajar, é a minha última conquista, é meu trabalho, as minhas. Não, tem que ser uma troca. O Wilson fala, você fala. O Wilson fala, você fala. E aí, como é que você faz para manter isso? Faça perguntas. Então você perguntou para o Wilson, perguntinha clássica, né? Ah, Wilson, e aí, como é que foi o seu final de semana? Vamos supor que o Wilson é super objetivo, ele fala assim: ah, foi legal. Aí você pode perguntar: ah, aqui, o meu também foi muito gostoso. Eu fui, sei lá, eu fui viajar, eu fui para Belo Horizonte, conheci um pessoal incrível, me apaixonei pela cidade. E você, o que é que você fez que foi legal? Então você devolveu a pergunta, o Wilson foi objetivo. Pá, foi legal? Não falou, ficou aquele silêncio? Fala do seu um pouquinho, fala o que foi legal, porque daí você está dando modelo, e aí devolve e pergunta para o Wilson. E aí assim o diálogo começa a fluir. Combinado? Fala aí para mim se hashtag contribuiu essa dica aqui. Deixa aí seu comentário com hashtag contribuiu. E lembra de deixar a hashtag Wilson!